It's hard to know which way you're supposed to go Fala galera, que focos vocês vídeo Bem, galera, hoje vocês que um novo episódio da nossa série de Pokémon Platina. E bem, galera, eu cheguei e vamos aqui falar com a Gardene antes de qualquer coisa. Gardene não Gardelia, tá? Só pra deixar bem claro, né? Oi, eu sou a Gardene, eu sou a líder de ginásio desta vila. Meu último desafiante uh, foi um pequeno energético garoto, ou novo energético garoto, né? Ah, também seu nome é Barry. Uh, ele me falou sobre você. Ele disse que outro desafiante iria vir fez ansiosa, alguma coisa assim. Ah, meu ginásio, você irá conseguir batalhar comigo, líder de ginásio, ah, quando você estiver no fim. O desafiante tem que derrotar todos os outros líderes de ginásio primeiro. Ah, ok, né? Eu, eu estarei esperando por você ah, lá no final, o treinador. Não me desaponte. Eu não entendi direito, mas ok. É tipo assim, galera. É só pegar essa... Acho que é Super Potion que está aqui, né? Como que eu lembrei disso, tá? Ligado? Mas como que eu lembrei disso? Cara, pra você ter ideia, faz tanto tempo que eu jogo com o Pokémon Platino que eu até esqueci os Pokémon. Usar ah, o Teon Games Layer, e o Primplup Inclusive, eu acho que ele vai ficar no um nível maior que o Primplup Plup, porque eu gente ele praticamente todos as batalhas aqui do, do ginásio de Eterna. Galera, como que esse ginásio aqui funciona? Ele é muito fácil. Eu gosto muito de ginásio, acho que ele tem um sistema muito legal. Tá vendo esse, essa, essa flor aqui? Bom, isso aqui é um relógio, uma espécie de relógio que ele vai mudar na hora. Conforme a gente vai derrotando as treinadoras Então, se a gente derrota uma treinadora A hora dele muda, e a gente tem que usar a hora Que ele vai estar tá para gente andar em cima das folhas E conseguir chegar Nos lugares que a gente precisa As treinadoras vão batalhar com a gente automaticamente A gente tem que derrotar as treinadoras Eu acho que o sistema do segundo ginásio de Eterna muito melhor Do que o do primeiro, porque no primeiro você simplesmente Tinha uma floresta, e você tem que ficar procurando As treinadoras Nossa, eu estarei a achar Eu tinha até esquecido disso, cara ah, Lucas, o que, que tá faltando o vídeo? Tanto vídeo assim. Oh, meu Deus, meu qual foi o quieto? Peraí. Obrigado. Eu acho que você tá... Não, não tá legal ainda. É, agora que foi perfeito. Bom, galera, uh, por porque... pode... que... Cara, até pra vocês não sabem. né? Eu, inclusive, expliquei em outro vídeo que eu gravei, só que esse vídeo aqui provavelmente vai sair antes. Uh, basicamente é o seguinte. Eu... ah, uh... Acho que esse final de ano foi a época mais apertada que eu tive. com mais canseira. Eu tive que estudar pra caramba pra fazer algumas provas. Acabou que eu fiquei muito cansado. Eu consegui gravar algumas coisas nos dias de férias que eu tive férias de assim, final de semana, feriados. Eu consegui gravar algumas coisas. Uh, inclusive, eu posso postar pra vocês. Inclusive, por exemplo, Outlast. A gente conseguiu acabar a série de Outlast. Eu consegui gravar o restante, que era algo necessariamente fácil de se gravar, né? Só que eu não postei porque é o PCA, cara. Eu não vou postar porque o cara vai parar de novo. Porque eu tô ficando muito cansado. Eu tô é, chegando em casa à tarde, né? Então, acabou que eu deixei quieto. Mas agora que acabou os anos, agora que acabou todas as provas, agora que tá tudo 100% dos NICE, uh, agora que eu tô 100% tranquilo, agora o canal vai pra frente, velho. Agora o canal vai pra frente porque a gente tá de férias, cara. Férias é a coisa mais linda que existe, de se de passagem. O bom é que realmente talvez volte, uh, eu possa gravar com vários uh, amigos novamente, eu não sei, cara. Acho que vai ser interessante. E vamos começar aqui com o Pokémon Platinum, esse jogo que eu amo tanto, cara, é sério, ultimamente eu tenho jogado o Pokémon Moon, muito, muito, inclusive o Zeri e ele tem noite, mas enfim, Zeri é, e esse assim, eu enfrentei ele de fora no caso, né, que inclusive é, eu tenho até comentado um pouquinho sobre a dificuldade do Pokémon Moon que eu gostei, Ela, o jogo não tá tão fácil que nem o Alpha Safari, pelo menos eu achei, eu achei que o jogo tá, tipo assim, com uma dificuldade é levemente maior. Uh, Preciso de causa dos totens. Alguns totens são muito fáceis, velho, na moral. Mas alguns totens são levemente mais complicadinhos. E a Elite for é interessante, porque eu achei a Elite Four um desafio legal de se passar. Eu consegui passar dela, só... inclusive do campeão, uh, que é o caso o Mas, em geral, eu achei ela com um nível de dificuldade assim interessante, sabe? E os níveis. Ou é porque eu treinei muito mal meus Pokémon, não sei. Acho, Acho que não. Os níveis estavam legais, estavam bem balanceados. Uh, a força dos pokémons, os pokémons que eles estavam utilizando também estavam legais. Alguns eu fiquei tipo assim, nossa, velho, como que você matou com o hit? <laughs> tipo, tá legal, eu tô gostando. A dificuldade não tá tão alta que nem o Platino, na minha opinião, mas está legal sim de se jogar, está gostoso novamente de se jogar. Eu ainda não vi o que tem pós-liga, eu também capturei já o Tapu no caso, né, mas eu não vi muito do que tem pós-liga, então eu não posso comentar muito sobre, tipo, o que vem depois. Né? Se tem algo todo desafiante, por exemplo, como é Battlefront, porque tipo, eu não vi muito sobre Pokémon, cara, porque eu não queria me auto-spoilar. Então acabou que eu fiquei um pouco leigo nisso. Mas o jogo tá muito bom sim, cara. eu gostei muito. Não tenho que dizer, acho que é um dos melhores jogos da franquia, com certeza. O mais que ainda prefiro o Platino, porque Platino está no meu cocorô e eu também prefiro o Pokémon Emerald. Ah, tipo assim, acho que a batalha da fronteira do Pokémon Emerald marcou tanto, mas tanto. Porque tipo assim, quando eu era mais novo, eu joguei Pokémon Emerald pela primeira vez e eu vi a batalha da fronteira, eu tinha visto o anime já de Pokémon da batalha da fronteira. Uh, eu fiquei tipo assim, nossa, eu tô enfrentando os cérebros da fronteira não sei o que Cara, eu fiquei tipo assim, super empolgado, tá ligado? E eu fui enfrentando cada uh, uh, cérebro da fronteira. Eu não sabia direito como que chegava a ter eles. Eu só sabia que tinha que enfrentar um número grande de treinadores para chegar a ter eles. Eu não sabia que alguns tinham umas regras específicas. Até hoje eu tenho uma raiva do Spencer que vocês não estão ligados. Pra quem não lembra do Spencer, ele é aquele carequinha lá do Palácio da Batalha. Por que, que eu não gosto do, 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 do careca é do Palácio da Batalha? Ó, porque como que funciona o Palácio da Batalha? Você não vai dar ordem pros seus Pokémon. Se eu não me engano, os Pokémon nem são seus. Agora eu já não lembro o de cabeça. Se eu não me engano, eles te Pokémon. E você uh, não pode dar ordens para eles. Eles têm que agir naturalmente, da forma como eles bem entenderem. E cara, isso dá uma raiva, porque às vezes o Pokémon pode nem sequer atacar, tá ligado? Enquanto o Spencer, parece que os Pokémon falavam, ativei o modo foda-se eles não atacam nem ferrando é impressionante eles não atacavam eles davam um ataque que eu não precisava era diga-se de passagem algo horrível meu celular está tocando aqui vocês não vão se escutar porque ele está vibrando tá mas eu alterei formar o celular já volto Ok, galera, retornando aqui para o jogo, A gente já tá aqui na Gardélia, né? A Gardélia, tem que ser de passagem. Ah, mas eu só vou voltar aqui no Pokémon Center e recuperar meus Pokémon, né? Porque eu não sei, velho, vai, vai que dá treta. Não dá pra saber, velho, Não dá. Então eu só vou vir aqui recuperar o meu Star Raven porque eu tô com medo daquele cheirinho dela que vocês não estão fodendo ligados. Não, mas falando sério, velho, eu tô com medo daquele cheirinho velho. Porque, nossa, meu, parece que é os FPS do jogo do menino Pokémon Noro... Meu Pokémon, meu Pensei normal é Pokémon Platinho, estaria ok. É... Tipo assim, eu tô com medo daquele cheirinho velho. Porque, sério, a, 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 o cheirinho dela bota mais medo do que o The Raid, velho. Muito mais. Mas pelo menos a gente tem o Primplump. Por mais que o um Primplump deve morrer em dois hits, <laughs> porque ele é do tipo água, né? Ele pelo menos pode dar um helpzinho pra gente. Então... Acho que ele tem pack, né? Então, qualquer coisa. Mas eu vou usar o mesmo Star Raven só pra dar um. né? Uma terceira maior. Vamos lá enfrentar a Gardelia. então. Ganhar a nossa segunda insígnia. É coisa. Não lembro se a nossa nossas insígnias é sujam se o jogo tiver desligado. Pior que elas sujam. Olha, isso aqui é legal, tá vendo? Nossas tá ficam sujas. E a gente pode ficar tipo passando a Stylus por cima dela. Aí a gente vai limpando, tá vendo? Como se a gente estivesse tipo esfregando ela. Aí a gente vai tipo limpando, limpando, limpando até ela ficar brilhante. No caso aqui, eu quero deixar ela brilhante. Fica brilhante. Aí, ficou brilhante. Quero deixar minhas seguidoras bonitinhas. Qual que era a necessidade isso Não sei. Não tem necessidade de fazer isso. Mas eu vou fazer porque eu sou desses, né? Enfim. Aqui tá a Gardelia. Enfim, vamos lá. Hashtag Gardélia. Só salvar aqui. Ok, galera, salvamos o game. E. Seja o que a Arkans quiser. Eu estava te esperando. Não, é. Nossa, continue me esperando, eu sou a líder da ginásio de Eterna, Gardelia, a mestra do tipo grama. quando eu finalmente, não, quando eu vi você primeiramente, eu estava convencido de que você ia achar um caminho para mim, oh my gosh, você tem que ganhar, você tem uma aura de vencedor sobre você, então agora vamos nos divertir, vamos ter a nossa batalha, ok, desculpa, Gardelia, vamos lá... Se eu não me engano, ela tem um Turtwig, o Chayrim e um Roserade. Mas, em geral, ele não, problem... ele não é, tipo assim, tão complicado. Realmente, o um grande problema é o Cherrin. Também a gente tem duas Super Potions. Aproveitar que o... Potions. Aproveitar que a gente tem, tipo assim, muita resistência. Nossa, essa é quase. Ela também deve usar Potion, tá ligado? Nossa, velho, usa o é um Reflect, filha da égua. O problema do Reflect, velho, é porque o Wing Attack, ele é um ataque do tipo... Ele é um ataque físico, né? Então, complica. Ver ela vai usar Potion. Eu imaginava. Eu vou usar um, um Double Team só pra dar um melhoradinha na nossa Ivernesses, né? Porque, sei lá, né? Se. Fomenta cara. Eu não sei. Eu não sei como é pra fazer isso. Vamos lá, Wing Attack. Deve tirar, tipo, metade da HP agora, porque ela usou Reflect. Não imaginava. Reflect corta muito, cara, o dano dos ataques, tipo, vado. Fazer o seguinte, galera: aproveitar pra batalha contra o Rose Rage e contra o Shehim, eu já vou ficar usando o Double para Aproveitar que o, o Turtwig não tira praticamente nada da gente. Qualquer coisa, a gente usa um Potion. Uh, só quero dar um boostzinho nos status do Staravia. Eu, eu queria usar mais um Wing Attack, mas eu acho que se eu usar mais um Wing Attack, deixa eu ver, ele vai pro lixo. Ok. Se ela for usar outro pote, eu também é que ela usa já no Turtwig, né? Na verdade eu não sei se ela. Fa... Aí, o Reflect acabou. É gente passou um tempinho. Ela não usa. Vou que passou o um tempinho pro Reflect acabar, né? Só falta ela usar o Reflect de novo. Eu fico, eu fico os três turnos aqui. É. No boa história Então GG pra nós. Tchau, Turtwig. A gente tá com em Boa, e já, porque ela já errou o primeiro ataque, né? Vamos lá então. É, agora eu vou usar o capeta. Ó, quer dizer, o cheirinho. Então, vamos lá, velho. Provavelmente ele deve usar Sunny Day, velho. Porque esse gosta de usar Sunny Day só pra ele ficar bonitinho, quer ver? E depois ele usa o seu Arbin. Que nem um cavalo, mas tá bem que cavalo. Nossa, Stay tá Rave, eu te amo. Nossa, eles vão muito com mas, tipo, ali foi um problema porque esse ataque nunca erra, tá? Pra quem não sabe. Mesmo se você usar dig, por exemplo, esse ataque nunca erra. Nossa, Star GG pra nós, Star GG pra nós. Derrotamos o Xerri, velho. Acabou os problemas. Derrotamos o Xerri. Agora só falta o, o Rosa de capetar, tá? ligado? É bem capaz de acontecer. Eu não lembro se ele sabe jab. Acho que não. Velho, agora, agora é só alegria, velho. Agora é só alegria. Agora é só. Não, não quero aprender o Wind, não. Agora é só o Roserade. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, lá que eu tô empolgado. Vamos lá pra esta bodega. Acho que dá tempo até de derrotar a Júpiter ainda nesse episódio, velho. Aproveitar que faz tempo que a gente não joga. Mas, velho, eu, eu acho o design do Roserade fantástico. Sinceramente, eu acho ele um Pokémon fantástico, velho. Usou o Magical Leaf. Acho que o special Attack ataque do Roserade é alto, velho. Tem que tomar cuidado. Isso, não, até que tá legal. Vamos ver quanto que a gente vai dar de dano. Nossa, Star Wave, casa comigo, velho! Não, Isso foi um pouco infinito. Enfim, nossa, cara! Não! Vocês viram isso, velho! Agora só falta, só falta ele dar um crítico e derrotar a gente com o ataque, né? Porque porque o plateiro é desse, se vocês não sabem, ele. Ó, oh, vai dar um crítico a gente, quer ver? Ó, ó! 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 Não, não foi critical hit, mas se fosse eu teria perdido, porque o Pokémon po é desses, velho. Você tá dengueiro, porque eu te dá o critical hit, bata no hit, velho. Porque o Platinum é muito desses, é, dá uma raiva que vocês não estão ligados. Boa, Star foi nossa, você batalhou demais, velho. Se tivesse o Care aqui, sério, nossa, eu te enchi de Pokémon, você até se engordar, tá ligado? Foi o que eu tinha dito antes, você é realmente forte. Ah, não foi difícil para você crescer os seus Pokémons, não é? Alguma coisa assim, eu não sei, não sei, não sei, não sei. É, eu dei crescimento para isso. Eu quero lhe garantir isso. Eu quero lhe dar isso, alguma coisa assim. Dao então, recebeu a insígnia da floresta de Gardélia. Gardelia, desculpa, Gardélia. Com a insígnia da floresta, seus pokémons podem usar a HM Cut fora de batalhas. Agora que você tem duas insígnias de ginásio, todos os pokémons que você recebeu em trocas irão obedecer você depois do nível 30. Ah, ah, além disso, eu quero te dar mais um presente: mil. Essa tem, galera, é o Grass Knot. O Grass Knot, né, que é o nó de grama, basicamente, é, que no anime eles chamam de peso pesado. Essa TM que eu tenho, o Grass Knot, um dos meus ataques favoritos. Quanto mais é, pesado o oponente for, maior o dano que esse movimento irá causar, tá? Então, por exemplo, quanto mais pesado o Pokémon for, mais dano você vai causar. Porque, com, porque segundo a lógica do anime, meio que ele faz um nó que o oponente cai no chão, né? Ele prende os movimentos e tal. Se uh, o jogo segue essa lógica, eu não sei. Mas no anime, quanto mais pesado. Não, no caso no jogo, quanto mais pesado. Porque no anime, né? Como ele vai cair no chão, faz sentido. Quanto mais pesado ele for, mais dano ele vai levar, né? Bom, uh, cara, eu tô com o Dude com o Rock Smash. Mas eu preciso de um Pokémon Pro Zakat, velho. Que eu não vou ensinar a Kat para ele usar os Pokémons, não. Na moral, não vou. Eu tenho que pegar algum Pokémon Pro Zakat. Eu tenho que pegar mais uma Gameslayer, velho. Eu acho que se eu tivesse pego o tipo uma Gameslayer Acho seria melhor do que ter pego o Geodude. Porque o Bidoof, tipo assim... Ele sabe usar até surf velho. Porque o Bibarro também é do tipo água, né? Por algum motivo. Nossa, pensei que era assim. Tem que ia vir falar com a gente. Tu! Ou você. Ei, então, Você veio para ver a estátua do Pokémon certo? Não, não vi, não. Ah, vamos lá. Não, eu vou levar você lá. Alguma coisa assim que ele falou, na verdade. O que... Então, essa é a estátua do Pokémon de Eterna. O um mundo dividido entre tempo e espaço. Eu não faço ideia do que seja. Intertwining Spiral. Mas é Intertwining Spiral. Reverenciado <laughs> e esse é o Pokémon do tempo e espaço. O mito de ensinou, a verdade precisa ser investigada. Me perdoe, saia da minha frente. Uh, ficou mais fácil de. Um, não, um caminho mais fácil para se tornar um grande treinador. Yeah, é isso. Tudo certo. Eu apertei o A duas vezes e eu não vi o que estava escrito, né? Uh, é, fazer certamente todos os seus ataques acertarem, desviar dos inimigos quando eles atacarem você. Você pode fazer isso, você nunca vai perder, você vai se tornar um treinador invencível. De qualquer forma, vamos checar uh, a estátua. Eu vou checar a estátua. Vejo você depois. Alguma coisa assim. Não, vá, checa vá checar, a estátua isso. Vejo você mais tarde. Desculpa, o inglês é perfeito. Esse é a estátua do Pokémon de Eterna. Tem uma uma placa distintiva, blá, blá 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 blá, mas tá vazia. OK. A gente precisa do cut. É, agora sim, a assiste vai vir com a gente. Eu não preciso assim te dar vote pra gente agora. Ah, não sei, Pokédex. Ah, isso me traz boas memórias. Me perdoe, mas qual é o seu nome? Ah, olá Down. Acho que eu relembro desse nome. Meu nome é Cynthia. Eu sou um treinador que nem você. Eu só te estudando a mitologia dos Pokémons mais tarde. Ah, alguma coisa bem curiosa. Aqui na Cidade de Eterna tem estátua de um antigo Pokémon. Você já viu, certo? Ah, de acordo comigo, é um Pokémon extremamente forte. Ah, como você sabe? Ah, você encontrou alguma coisa. Enquanto você está viajando com a sua Pokédex. Alguma coisa pra dizer que você está viajando com a sua Pokédex, não sei. Ah, você sabe. Ah, eu sei. Tente usar isto. Uh, acho que pode ser útil. Aquela de pra gente o HM Cut. Bem normal. Lembre-se, uh, Hide Moves, HMs, uh, Cut pode ser utilizado no campo, no caso fora da batalha que ela quis dizer. né? Você tem que ir para alguns lugares que antigamente eram inacessíveis para você. O mais importante é completar a sua Pokédex, certo? Bom ah, uh, Não, no caso dele atrás, acho que ela falou: Vou te dar alguma coisa que seja útil para você completar a sua Pokédex. Alguma coisa assim, né? Boa sorte para você, jovem treinador. Ah, última coisa. Professor Rowan me deu alguma coisa para dar. Ah, me deu alguns recados? Eu não entendi, galera. Me desculpa o inglês de perfeito, mas. Tá dando é para entender o que os personagens estão dizendo? Então acho que isso já tá mais que bom. Curei o Starryville, curei o Starry. beleza. Então vamos aqui, ah, a gente precisa de um Game Slayer primeiro, né? Eu, eu, eu não acho que o Gildut seja capaz de aprender Cut. Porque se ele for capaz de aprender Cut, cara. Gildut, você abrir a Game que existe. Nossa, que Dragos usar games aqui, é gasta. Ah, eu não pode. Eu não vou ensinar a cut tipo, pro nem ferrando. A gente precisa achar um Gameslayer, velho. Deixa eu ver o que a gente encontra aqui no matinho. E também a gente tem até que, quando a gente conseguir o cut, a gente pode até voltar ali atrás. Um padu, velho. Vou pegar de Gameslayer. É, tipo assim, ah... Uh... <laughs> que ele pode usar cut. A gente vai voltar ali atrás só pra ver que Pokémon que apareceu na nossa árvore. Que a gente colocou Melzinho lá, né? Pra quem não se lembra, a gente colocou lá perto do Vale Windworks, Melzinho na árvore. Eu acho que eu posso voltar lá depois de usar o cut. Agora a gente tem um Cut, né? A gente pode voltar ali atrás rapidinho Pra ver que, que Pokémon que legal apareceu lá pra gente você Pode precisar até Motilex, velho Que é uma coisa legal Pode aparecer Kambi, pode aparecer Eipon Se pressiona um para Captura, a gente usa na nossa série, tá? Você pode deixar bem claro, porque o Eipon é um Pokémon que eu amo De coração, a segura pra baixo Porque a bem segura pra baixo, é algo que está nos nossos cocorós Você vai ficar amado Se você não ficar, Seu ganha XP Obrigado é... Então eu já tem dois Games Dayers, galera Dois Games layers. Por que a Game fez isso, velho? Por que? No Pokémon Mundo tem HM! Aqui tá em pouquinho, do. Ah, esse aqui. Esse aqui eu não vou esquecer. Mas esse aqui eu não vou. Lauer. HM. Upper de novo. Lower de novo. Cadê o L-Slayer? 2. Nice. Beleza, Games Layer 2. Vamos lá. Vamos lá. Nossa, Eu tava em cima do canto e saí porque eu sou um animal, né? Liga-se de passagem. Enfim, vamos lá. Não, esse ensinei pro Star Rave. Até aí vai cortar com o bico. Vai né? tá beleza. Bico do Inferno, o bico nem Inferno, É o Scaramuri. vai tá beleza. Vamos lá. Vamos lá, Badu. Nossa, ele já tem quatro movimentos, velho. Você pensei que ele tinha três movimentos ainda? Eu tô desdenhando tô o Badu, tadinho. Quando você vê ele, ele no lutando pra casinha, hein, então, galera. Eu não vou treinar esse Badu, tá, galera? Ele é só um é Game Slayer mesmo. Pokémon que eu pretendo treinar, a gente encontra mais pra frente. Do tipo grama, a chegou até agora, quase, lá em Hart Home, no caso, né? Só pegar essas berries aqui, galera. vou dar um corte aí pra vocês, que demora um pouquinho. Ok, galera. Ah... Uh... Esqueci o que, que eu ia falar. Pera aí. Ah, tá. A gente tem que... Eu não lembro onde ficava a árvorezinha. Tem uma árvorezinha que a gente pega e a gente precisa atravessar a Floresta de Eterno de novo. É aqui, ó. Quando a gente pega essa árvorezinha aqui, ó. A gente não precisa atravessar a Floresta de Eterno de novo. A gente pode uh, ir pra baixo direto. Agora que a gente derrotou a Gardenia... Se eu não me engano, a gente. A Gardelia, desculpa. A gente pode voltar aqui uh, no Wodgator, né? E pode pegar. Essa treinadora luta. Não, coletar alguns acessórios. Uh, Big Tree, ok. Esses acessórios, galera, que a gente ganha na Fashion Case, a gente usa eles pra enfeitar nossos pokémons. Para os contestes, né, cara? Porque, tipo assim, os contestes aqui são um pouco mais difíceis do que no, na franquia jogos Pokémon de Hoenn, né? No caso, Rubi, Safir e o Emerald. E o Omega Rubi e o Fire Por quê? Porque, tipo assim, aqui você tem que feitar seus Pokémons e mostrar. Se o, se o público gostar dele, achar ele bonito... Eu não lembro o que, que acontece. Eu não lembro se eles ganham mais corações de primeira, se eles vão se apresentar primeiro. Eu não lembro, sinceramente, o que, que acontece, não, sabe? Mas é bom porque a gente tem que estar tá aí nossos Pokémons, cara. Eu, eu tô curioso pra saber que tempo de vídeo que tem. Deixa eu ver. Tem ou eu tô cara mas parece que eu tô com 23 minutos de vídeo. Então eu vou fazer o seguinte, galera. Eu não vou derrotar a Júpiter nesse episódio, não. Eu só vou ali embaixo, vou pegar o nosso Mel e vou. Deixa eu ver aqui. Não tem um Pokébola, deixa Se ela pegar. Eu vou ali embaixo, eu vou pegar o nosso Mel e vou. O nosso Pokémon do Mel e vou encerrar o vídeo. No próximo episódio a gente derrota a Júpiter, tá ligado? Porque vai demorar um pouquinho, porque são muitos xingalácticos. Ainda tem a treta do Luke. O Luke vai estar lá dentro ainda de novo, tá ligado? De enfrentar enfrenta o Luke, não. deixa eu conversar com o Luke lá no. Galactic Raid Out, ou... não lembro se era Galactic Raid Out que chamava. Enfim, tem muitos membros do Team Galactic lá. Inclusive a Júpiter, né? Que eu acho que os capitães do Team Galactic é dificinhos de derrotar, tá ligado? Eu acho que o mais tranquilo é o Saturno, porque a gente derrota ele quando a gente tá mais avançado no jogo. Porque fora isso, eu acho ele também bem chatinho de se derrotar. Mas vamos, vamos lá, galera. Vamos vou nem cortar pra vocês, não. Vamos voltar aqui junto, porque eu tô curioso pra caramba pra saber qual que é o Pokémon que tá ali no Na arvorezinha do Mel, quando você vê nem aparecer, mas acho que é um dia de... é certinho pra ele aparecer. Se aqui vai balançando, ele tá aqui. Ah, galera, porque a gente demorou demais. Aí o Pokémon comeu todo o mel e foi embora. Isso acontece mesmo. É. Então vou fazer o seguinte, galera. Eu vou tentar colocar o mel. Vou dar um corte aí pra vocês, vou tentar colocar o mel numa árvore mais perto da gente. Na verdade. Agora é que eu tô pensando. A gente vai voltar pra Aureberg, né? Eu vou colocar nessa árvore aqui. Porque a gente vai voltar pro Orenburg. Aí, tipo assim... Porque a gente tem que é, ir pra cima pra chegar lá. Ah, não. Você viu que a gente vai pra Rachome primeiro, né? Rachome é na direita de Eterna, não é? Não, Rachome é pra baixo. Hachome é pra baixo de Eterna. A gente passar pela ciclovia. Mas aí, mais tarde, a gente vai voltar pra Oreburg pra gente seguir pra cima. Porque tinha aquele caminho com a bicicleta. Não sei se vocês se lembram. Porque a gente só pode subir com a bicicleta. Acho que não cheguei a mostrar pra vocês. Mas tem então, um é caminho que a gente só sai com a bicicleta. Que a gente vai subir lá em Oreburg. Aí a gente vai voltar aqui atrás. A gente vai ter derrotado a Fantina, né? Então aproveita que eu acho que deve ter passado mais ou menos isso um dia. Aí a gente aproveita, passa aqui e pega o mel. Então, vou dar um corte para pra vocês. Quando eu estiver lá em Eterna de novo, eu volto. Falou, Bem galera, mas então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique em gostei. Se gostaram, bastante favorito aqui. Isso ajuda a bagarai. Né? Então é isso. Um grande abraço e fui. Yes. É difícil saber qual caminho você deve seguir. Posso ser.